Então nós hoje fizemos uma romagem, começou na paróquia de Cadafais e depois se dirigiu para a paróquia do Carregado. Esta romagem depois tem ali a meio do percurso temos uma paragem na Quinta de Valflores, também tem uma pequena capela. Aí rezámos a sequência pascal, o objetivo foi começar lá também com a celebração da palavra, distribuição da comunhão. Chegado ao Carregado, tivemos a missa solene, é uma missa em honra do Espírito Santo. E depois agora temos o rodo, ou seja, temos esta partilha de alimentos, em que todos podemos participar e, por último, terminará com um concerto de música. Qual é que é a importância desta celebração? Bem, a importância desta celebração é precisamente o facto de ser através do Espírito Santo que nós somos Igreja e que podemos estar em conjunto. Ou seja, nós somos todos muito diversos, muito diferentes, mas o Espírito Santo une-nos todos aqui na nossa diversidade, nas nossas maneiras de ver, uns altos, baixos, gordos, magros, com as suas ideias, cada um com a sua maneira de ver o mundo, mas se há uma coisa que Deus faz é que nos une em redor dele. E por isso é um bocadinho através desta festa que nós percebemos esta nossa união enquanto paróquia, na nossa diversidade, na nossa multiculturalidade também, porque temos aqui muitas culturas no Carregado, e sentimos e vivemos essa união entre as pessoas.